O papel do juiz na hermenêutica jurídica de Jean Jorge Gadamer de Ana Maria W. Lopes, que era mestre em Direito Constitucional pela Universidade Federal de Minas Gerais e doutoranda, essa doutora já em Direito Constitucional pela mesma universidade. Vamos à introdução. Vivemos na atualidade uma crise profunda e crescente do direito manifestada de diversas formas. Assim, temos, por um lado, uma crise da legalidade ou do valor vinculante entre as normas e os titulares dos poderes públicos, né? Situação que se reflete em vários países onde a ilegalidade pública tem se manifestado também como uma crise constitucional, ou seja, como uma progressiva degradação do valor das regras do jogo institucional, criando uma espécie de Estado paralelo composto de sedes extralegais e extrainstitucionais gerenciadas pelas burocracias dos partidos e dos lobbies. Por outro lado, temos a inadequação estrutural das formas do Estado de Direito aos atuais problemas sociais, os que demandam prestações positivas do Estado, não sempre determinadas em forma geral, abstrata e, por isso, eminentemente discricionária, contingentes, subtraídas aos princípios de certeza e legalidade e confiadas à mediação burocrática dos partidos políticos. Tal crise se manifesta na profusão legislativa provocada pela pressão dos interesses setoriais e corporativos, a perda da generalidade e da abstração da lei, a crescente produção de leis-ato, medidas provisórias, o processo de descodificação e o desenvolvimento de uma legislação fragmentária, geralmente por motivos de emergência e de exceção, constituindo um fator de ineficácia dos direitos e o lugar mais propício para a corrupção e o arbítrio. Né? Você está falando do Brasil aí, né?